Fala pessoal, beleza? FG Vapor Injetado passando por aqui, ó. Olha aí, ó. Carro de hoje, uma Spin 1.8 2016. Olha aí, ó. Fizemos a instalação. Esse veículo tinha um outro sistema aqui. Aí o nosso cliente, ele já acompanha há bastante tempo a gente, pessoal, assim. Já acompanha bastante gente, há bastante tempo o nosso canal aqui. Veio aqui, fez a retirada de um outro sistema e optou pelo nosso. Tá aí, ó. Economia de 20 a 40%. O aparelhinho funcionando. Certinho, tudo certinho, como manda o figurino. Tá bom, pessoal? Economia de 20 a 40%, não danifica o veículo. Tá aí, ó, bonito o carro, ó. Spin 2016, certo? Se um dia o cliente quiser vender, ele pode retirar e pode fazer a instalação em outro veículo, tá bom, pessoal? Nosso contato aqui em cima, mais informações, 48-98402-173. Também quero pedir para vocês aí que pudessem se inscrever no nosso canal, deixar o seu joinha também, tá? Compartilhar com um amigo que esteja precisando de economia de combustível. Tá subindo, pessoal. Garanta a sua instalação. Tá subindo aí. A gasolina tá subindo aí, ó. O petróleo, como é que tá? O barril de petróleo subindo. Com certeza vai subir mais a gasolina. E tá aqui, ó. Nosso aparelho de 20% no mínimo de economia. E se o veículo tiver bacana, podendo chegar a 40%. Tá bom, pessoal? Vamos fazer o teste com esse veículo aqui, ó. Nosso tanquinho externo ali, ó. Tirei a gasolina do veículo e vamos fazer o teste com esse veículo aqui. Valeu, pessoal. Um abraço. Até mais. FG Vapor Injetado. Falou!